As pessoas falam uma coisa da França, que é os franceses são antipáticos. Já ouviu isso? Todo mundo. Eles são? São? Sim, não. Não. Não, não são. Eu acho que não, não também. Eu acho que não. Eu acho que eles são, assim, diretos. Ah, é, acho eles que são é... europeus. É, eu acho que, assim, tipo, não tem firula na maneira de falar. Ele fala aquilo que ele tem que falar. E eu acho que isso, às vezes, choca o brasileiro. Ele fala, ah, ele é mal-humorado. Sei. Ou ele é antipático. Mas ele não... Eu sou francesa, eu acho. Mas você... Mas dizem também que o francês não gosta de americano. Então, quando você vai falar inglês, que geralmente... Já rola uma antipatia. Rola uma antipatia prévia. Tem que começar falando em francês. Você tem que chegar a fazer uma abordagem básica, a primeira frase no francês. Eu não sei falar francês, mas a minha tática para qualquer um, eu falo... Bonjour. Bonjour. Je suis brésilien, je ne parle français. Isso mesmo. My name is Fabio, I'm from Brazil. Pronto. Cara, mas engraçado, eu tenho o contrário. Eu adoro falar francês, falo mal pra caramba, mas eu adoro tentar. E aí sempre eu vou tentar querendo dar uma praticada e já me dão uma cortada e começam a falar, quem fala inglês, eu fico, pô, deu falar mal pra caraca mesmo. Não tem paciência. Tem nenhuma paciência para ouvir meu francês macarrão. Entendeu? É, mas a tática de falar que você é brasileiro abre portas no mundo. É. O brasileiro, de um modo geral, as pessoas sempre sorriem quando sabem que você é brasileiro. É o cartão de visita. E quando você tá tentando, você fala, eu não sei falar, jesuí, brasileiro. Eles têm pena, eu acho, eu né? Falar, essa gente que foi descoberta no século XVI, praticamente. É, agora. Que tá chegando agora, criançotas. Agora tem uma coisa também que eu tava vendo que depende muito de como você aborda. Acho que o François tá aqui. É. Por exemplo, eu tava indo pra França, tô vendo o horário do avião e chega alguém. Qual que é o próximo voo? O próximo voo. Aí eu, oi? Qual que é o próximo voo? Se você estiver na França, eles vão falar, licença, senhor, por favor, qual é o próximo voo? Claro. Ah, e você já fica, então você já abre uma comunicação que a gente brasileiro, quando chega lá e não tá preparado, você leva. Aí eles ficam, eles não gostam. Tu já abre o vidro. Amigo, pra Avenida Brasil aqui. Tipo, cara, você é forasteiro, tá chegando agora, dá licença, sabe? Então, eu acho que é isso. Qualquer coisa começa com bonjour, né? O bonjour é muito importante. Abre portas, exatamente. É muito importante. Porque é saber o seu lugar. Você é o cara que tá chegando, tá de passagem. A pessoa mora lá, então você tem que chegar e... tratar com certo respeito. Você é francês? É, sou francês. É? Mas sempre quando você vai entrar numa loja, fala bonjour. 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 E François, já assim, abre as portas. E François, já vai abrir as portas. Mas o brasileiro, lá na França, é muito bem-vindo. É. Sério. É. Eu acho que o francês adora o Brasil. É que depois da Copa de 98, o francês ama a gente. Exatamente. A gente está em mitos e verdades a respeito do povo francês. Também a outra coisa que todo mundo diz é os hábitos de higiene do francês, eles não tomam banho, eles não lá, por isso que tem o perfume foi inventado. Tem sempre lá. Esse negócio. Tem um cheiro ruim? Você não sabe da fama? É uma fama você já ouviu de dizer essa fama? Não, eu já ouvi. Que brasileiro toma muito mais banho. Não, meu francês é o povo que compra menos sabonete. Sabonete? No mundo inteiro. Desodorante também. Não tem o hábito do desodorante. É porque eles estão usando muito o sabonete líquido. Então, eles vão tomar um banho... Vou colocar assim, tá bom, tá pronto, tô limpo. Disso eu não tenho a menor dúvida. O metrô da França é um horror. Eu vou. É desesperador. Vai no fim do dia, assim. No verão. E a baguete debaixo do braço, né? É. Isso que eu mais... Todo mundo já com a baguete. Já vai curtindo a baguete. É. Já é com gorgonzola. Exatamente, não consigo entender. Como é que eles têm esse CC brabo e usam... E bota a baguete e anda debaixo do braço o tempo inteiro. Paris. Pai, vamos começar por Paris, que é a cidade mais visitada do mundo. Mundo. Do mundo. Que loucura isso, né? As pessoas vão pra Paris. E quando você vai viajar, assim, que a gente, né, fala muito em rede social, se você falar qualquer coisa, tô indo pra Cidade do México, tô indo pra Nova York, mas se você falar assim, todo mundo, legal, tô indo pra Paris. Que chique. É. Gente, não se pode ir pra Paris. E sem Que chique. É uma cidade como outra qualquer, mas tem uma coisa. Tem uma aura. A primeira vez que eu fui com a família, acho que eu era adolescente. Eu lembro de ter ficado muito impressionado, assim, com Paris. De ter olhado e falado, esse é o melhor lugar do mundo. Que lugar gostoso de estar,
Você fica andando, olhando, vendo. Foi a primeira vez que eu fui para um lugar onde eu não entendi uma palavra do que estava sendo dito, porque eu não falo francês. E a primeira vez que eu fui para um lugar que eu fiquei... É um deslumbramento, É deslumbrante. É deslumbrante. É um museu ao vivo, sabe? Tipo, ao... Ao ar livre. Céu aberto. Impressionante. Você vai andar, entrar numa rua, uau, você tem uma placa, não sei o quê. Ah, tá, morou aqui um pintor, não sei o quê. Depois você vai entrar. É impressionante. O que me impressionou muito é que é uma cidade bem cuidada há séculos. Então, assim, você vê a parte urbana da cidade, é tudo alinhado. É o Louvre que é alinhado na Champs-Élysées, que é alinhado no Arco do Triunfo, que tem lá a Défense com um arco novo lá no fundo. É. Então você vê a cidade toda alinhada. Tem uma arquitetura, a Torre... né? É, a Torre Eiffel que é alinhada no Trocadeiro. Aí você sobe lá em cima, você vê a cidade toda e a torre no fundo. Então, assim, a cidade é toda bem feita por séculos, né? E até os pontos turísticos mais básicos, por exemplo, a Torre Eiffel. Torre Eiffel ou Eiffel? Torre Eiffel. A Torre Eiffel. É isso. Torre Eiffel. Boa. Tem que ir. Porque claro. Muita gente eu não vou. Muito Esse turístico. Lugar, não. Ah, não. Tem muita que gente. Ir uma vez. Tem que não, ir. Tem que ir, gente. É um negócio impressionante. É grande, é incrível, é bonito. Você fica ali embaixo, você sobe as escadas, você vai andando. Frio na barriga. A vista, o lugar. Não tem banheiro lá em cima, que fique bem claro. Mas olha, fazer xixi antes de subir. Paris em agosto é a pior coisa do mundo. Ah, é a pior coisa. É muito é a maior roubada. E eu ia, aquela que eu não tinha grana, eu ia ficar no apartamento de uma amiga da minha mãe que deixou a chave não sei aonde. Não tinha ar-condicionado, era um calor. O meu programa, depois que eu perdi, porque eu me ferrei no campeonato, falei, cara, eu preciso arrumar um lugar com ar-condicionado. Eu queria ir pro cinema, pro Louvre. Eu já tinha, ia pro Louvre o dia inteiro. O Louvre não era nem pra ver quadra. Era pra sentar e tomar um ar. Fica lá. Aí o cinema falava que nem queria saber o que tava passando. Se eu não entendia, eu entrava no cinema. Gente, quando é que vai acabar essa semana em Paris, pelo amor de Deus? Ou seja, agosto roubada. Cara, sabe que eles têm maratona de cinema? Imagina, durante esse período de verão, eles têm maratonas de 2-3 dias de cinema que você pode ficar direto e tudo. Ah. E tem gente que fala que vai por causa do ar-condicionado. Mas eu vou te falar, não, mas eu amo Paris. Eu já fui outras vezes e foi incrível. Mas realmente no verão, agora eu fiz uma conexão lá, perdi o voo, tive que dormir, tava com os meus dois tudo filhos. Errado, né? Tudo errado. Não, agosto, de novo, quando eu me vi, meus filhos entraram dentro do chafariz, tanto calor. Meu Deus. No meio de uma praça, quando eu vi, tava um tirando a roupa de cueca dentro do chafariz. Eu falando, gente, era tudo que eu queria fazer. Era isso que eu devia. Quando eu me falei, cara, o que eu tô fazendo em Paris com esses dois aqui, cara? Uma roubada. Então, assim, é pra mim. Você reconhece os brasileiros assim, né? Nessas situações. Total. Se alguém pessoas me visse... peladas no chafariz. No chafariz, não. Eu tava no Louvre, daqui a pouco eu olhei de longe, sem brincadeira. Tava lá a Vênus, bonita. A Vênus. Bacana, legal, sem os braços. Aí tô vendo o pessoal colocando uma moedinha no cofrinho da venda. Sem brincadeira. Deus. Tirando foto com a moedinha assim, ó. Eu falei, brasileiro. Cheguei junto. É lógico. Renata! Aqui, atira aqui, Renata! Eita, brasileiro! Eu deixei pro final da viagem fazer o passeio do Bateau Mouche, né? Do barco que faz o Sena todo. E existe um detalhe, que você tem que saber o horário certo de marcar, de ir lá comprar o seu bilhete. Eu fui com uma amiga minha, e a gente fez o passeio, era final da tarde. E na volta, quando você tá se aproximando da torre, a torre liga. Então, assim, é um momento muito certo. É um passeio por dia, e eles fazem de propósito pra, na volta, você chegar e a poucos metros da torre, né? A torre tá na sua frente inteira, ela sente na sua frente. Foi um dos grandes momentos, assim, é de você parar e ficar emocionado. E o único, eu fiz né? no ano novo, eu passei meu ano novo no barco. O que eu sempre curti muito em Paris foi sair andando e entrando em cada rua e descobrindo. Não tenho, assim, não falar aquilo ali, sabe? Tudo pra mim era mais a descoberta em cada rua, de ficar meio maravilhada com os prédios e ficar olhando. Eu tinha uma descoberta negativa que eu fui pro Moulin Rouge à noite, tá iluminado, de neon. É engraçado, tem um moinho e tal. Mas não vale o show do Moulin Rouge sem graça, até o fim, bobo. É. Ah, deve nada. Inclusive, se você já viu qualquer carnaval aqui no Brasil... Não é. Tem umas francesas peladas tentando fazer alguma coisa. Tchau, tchau, tchau. É fraquíssimo, né? Fraquíssimo. Vai pra frente do Moulin Rouge, tira a foto linda, é maravilhoso e foge. O muito show... Clichê. É, muito clichê. Nada pro japonês, sabe? Tipo, é um negócio... Você tem ônibus de japonês esperando pra tirar uma foto. Mas não tem... Não tem... Precisa. Não é... Em vida, né? Desnecessário. O que é imperdível em Paris é a rua Mofitar. Ela fica no Quartier Latin e ela cruza quase o bairro inteiro. É uma rua medieval com 1000 queijeiros, bistrôs, restaurantes e no final tem uma praça linda. Vale muito a pena.
Eu gostava muito de um programa lá em Paris, que era bem bacana, que é de você ver o pôr do sol e as luzes se acendendo da escadaria da Sacré-Cœur. Então eu pegava um giropita, aquele sanduíche grego, uma garrafa de vinho, subia, ficava lá na escadaria vendo o pôr do sol e as luzes da cidade se acendendo. Isso é a coisa mais linda do mundo, que você vai vendo aos poucos, assim, a cidade tomando vida à noite, porque... Paris é lindo por causa da iluminação, né? É. A maneira como eles iluminam as coisas é realmente... E Sacré-Cœur é um pouco mais afastado, ela, né? Então ela é, na realidade, ela é o único morro que tem em Paris. Paris é plano. E tem o Sacré-Cœur. E tem a Montmartre, que é o bairro onde fica Sacré-Cœur lá em cima. E esse morro, você tem toda a vista, porque é o único lugar que é... Restaurantezinhos deliciosos. Eu comi puta merda. Eu comi ali perto, num restaurante, que era aquilo? Eu comi um fondue, que era um negócio de maluco, e aí daqui a pouco a mulher falou, quer um raclete? Que é aquele, o queijo derretido. Falei, quero. Daqui a pouco, Rosana, vem uma meia lua de queijo desse tamanho na mesa, com um aquecedorzinho em cima do queijo. E aí o queijo vai derretendo si mesmo próprio. Uma cascata de queijo. Eu só, quase fiquei assim, e derretendo. Que coisa maravilhosa. Queijo. E se conseguir também lá na Sacré-Cœur, uma coisa que, assim, eu sou ateia e eu não sou muito de entrar em igreja. Às vezes eu entro porque acho bonito e tal, mas nunca fui muito atraída por igreja. Mas eu tava na escadaria e, de repente, comecei a escutar um canto. E tava tendo uma missa que as freiras cantavam. A acústica daquela igreja, isso, assim, mas arrepiou todos os pelos do corpo, chorei de emoção. Assim. Você falou isso, eu lembrei, eu passei um Natal em Paris, eu também não sou religioso e tal, não sou muito ligado. Saí para jantar, dia 24, gostoso, daqui a pouco tô voltando pro meu hotel e tô vendo em Notre Dame multidão, assim, meia-noite, multidão em Notre Dame. Eu falei, o que tá acontecendo aqui? Foi eu me dar conta que tá tendo a missa do galo. E aí, a multidão estava lá para uma fila para entrar. Eu falei, vamos entrar na fila, que a gente é brasileiro, gosta de uma fila. Merda. Aí entrei na fila, ficamos esperando até que entrei. Realmente tinha um coro, a igreja lotada, uma missa sendo realizada. É, então, quando você pega esses momentos, assim, é muito, muito bonito. É um restaurante que se chamaria Resistão, perto de République, onde a comida é totalmente 100% orgânica. Então, os donos vão buscar... as melhores comidas, os melhores produtores dentro da França, eles vão receber e vão criar. E tem um chefe que se chama Chef Clément, que ele vai criar na hora um menu para cada um que está no restaurante. Versalhes você não pode perder. Versalhes é um lugar que você não pode perder. É um pouco afastado de Paris, mas é quantos quilômetros? É pertinho? É tipo 30 minutos. 30 minutos de Paris. De trem, né? De trem, é de trem. Não, é um palácio, um negócio gigantesco. Os jardins são lindos. São lindos. Os espelhos, o corredor de espelhos. Porém, eu fui em agosto naquele calor. Foi. Agosto é um mês, pelo amor, é fica nosso alerta. Exatamente, não vá. Só pelo, gente. Porque num dia de calor, muito calor, você andando, você anda muito em Versalhes. Nenhuma roubada. Não é legal de ficar andando lá, porque você realmente passa muito mal de calor. Então, passeios ao ar livre que você tem que andar muito, vê bem a época que você vai para não ser. Jardim é gigante? Jardim é gigante. E vale a pena ficar de olho, porque eu consegui ir e à noite tinha uma apresentação do Ballet Bolshoi. Nossa. Em Versailles. Então, foi legal porque eu consegui. Dei sorte, mas se você pesquisa, digamos que na semana que você tá, dá uma olhada pra ver o melhor dia que você pode chegar. Tem várias coisas. Exposição. Exposições. Tem shows de música clássica. Com aquele chafariz. Impressionante. É lindo, é lindo mesmo. E é bom, é um passeio de pelo menos metade do dia você fica em Versailles. Se você não tiver tanto tempo, mas pelo menos você vai de manhãzinha, fica lá, almoça lá e volta pra ficar, passar a tarde em Paris. Eu aluguei um carro na França e recomendo. Acho o máximo, as estradas são ótimas, claro, com o GPS. Não, gente, eu fui pré-Waze até, agora com o celular tá até mais fácil. Mas aluguei um carro em Paris mesmo, saí do aeroporto e fui pra Vale do Loire. Uhum. E fiz o Vale do Loire de carro. Que foi... Você fez também? Fiz, que coisa linda. Então, todos os castelos. Vale do Loire são os castelos todos, onde tem o castelo do Tintim, inclusive. É. Mas é tão incrível. E eu fui no inverno.
que ainda é mais tristinho, porque tá frio, então as árvores estão todas meio mortas. Então, assim, minha mãe que foi na primavera falou. Eu também fui numa. Assim, Chenonceau, pra mim, castelo de Dame. Chenonceau é uma coisa assim que você fala: não, isso aqui não existe, isso aqui é um sonho, não é possível. Porque a entrada já, assim, é majestosa, assim, aquelas árvores, aquela alameda de. Sabe, de árvores que você vai passando, chega no castelo, lindo, você vê a cozinha, como era a cozinha do castelo, com as panelas, assim. E é gigantesco. É gigantesco, aí você olha o jardim, essa coisa toda simétrica, arrumadinho. Um lugar imperdível é um lugar de exposição que fica mais pro sul da França, que chama Baume de Provence. São umas cavernas, onde dentro das cavernas eles fazem exposições de quadros, de arte, com música ambiente. Mas é alucinante, assim. A gente não falou das praias na França. Eu nunca fui pra praia na França. Nunca fui também. Cara, eu fui bastante. Eu fui mais pra praia na França, muito mais do que até pras cidades. Tipo onde, por exemplo? Primeiro lugar que eu fui de praia foi Saint-Quay-Port-Trieux, que eu não sei nem... acho que é mais ou menos assim que se fala. Que era incrível. Era uma cidadezinha, uma cidade muito pequenininha, que eu joguei um campeonato sub-21, primeiro mundial que eu fui jogar. Que é vôlei de praia. Vôlei de praia, exatamente. Praia. Então, por isso que... Eu lembro que é uma cidade muito de velho. Só tem velho na cidade, porque os jovens vão pra faculdade assim que, né? Então, só tinha velhinho assistindo jogos. Joguei em Marseille também, que tem... É linda a praia também, mas onde que eu mais curti mesmo as praias foi nessa região ali, Biarritz, que são incríveis, o mar é... Mas por que o mar é diferente? Azul é... Cara, o mar é diferente, tem uma coisa... Assim, é difícil impactar a gente, assim, eu tenho uma coisa assim, eu sou suspeita, porque eu acho o Rio incrível e acho difícil uma praia me chocar. É, as praias do Nordeste sabe? As nossas praias aqui no Brasil são demais, então assim, eu acho incrível, mas eu acho que na verdade não é o mar que me... Eu acho que é um conjunto ali, de você estar num lugar... Que é diferente, você tá tomando vinho, você tem uma arquitetura totalmente diferente, você tá na praia, e de repente você tá no campo. Isso é mágico, isso eu achava a coisa mais legal. Eu ia surfar, ia almoçar e de repente eu ia pro campo, no mesmo dia, assim, sabe? Você cruza uma estradinha, você tá numa região totalmente diferente. E tem isso, montanha e praia. Uma região isso maravilhosa. Eu tomo um vinho, porque aqui no Brasil a gente toma uma cervejinha na praia, lá é vinho branco. Vinho branco. Ai, bem melhor. Fui pra Dijon e achei incrível também. E fiquei um pouco frustrado porque me disseram que todas as mostardas de Dijon agora vêm do Canadá. É. Puxa vida. Eu não gostei de Dijon. Vim até aqui. Mas aí tinha lá um cara que fazia as mostardas específicas. Claro que tem uns produtores locais, mas a maioria vem do Canadá. É. E em Dijon que você tem o caminhozinho da coruja. E achei interessante. O dia tem em todas as cidades isso. Pra você fazer o passeio turístico, tem um passeio de 2 horas. Você vai seguindo umas corujinhas de metal no chão. Pra você sabendo que umas setinhas. Então é por aqui. Aí você vai seguindo no chão, é aqui, ó, a catedral. Aí continua andando e aqui, ó, é o museu. Aí continua andando. Ah, então é muito fácil de você... Jogo de tabuleiro, né? Você joga os dados e... E aí você tem o guiazinho que você pega em qualquer lugar lá e vai acompanhando. Achei Dijon incrível, assim, um lugar gostoso de estar. E todos esses, tanto em Reims quanto... Reims, que fala? Hans. É, ou... Alemão? Ou de João, você tem ali também as vinícolas, você tem em Han, você tem ali toda a região de espumante, da champanhe. Champanhe. É o verdadeiro champanhe ali. Não é espumante. Não é champanhe. Champanhe. O resto é espumante. Eu consegui ir na Moët Chandon, que eu descobri que não é... Fala Moët Chandon, não é nada Moët. É Moët, não é? Fala Moët. É Moët Chandon. Moët. A mulher lá falou que é Moët Chandon. Moët, acho que... Eu tirei onda de Moët. A francesa falou, é Moët Chandon. Eu falei, Moët, com certeza. Você vai nas caves e consegue ver, obviamente, como é feito. Tem lá as uvas, enfim. Mas você provar, tá ali na Moët. E provando a degustação de champanhe. Vive Clicquot é a mais procurada e é a que você tem que reservar com antecedência. E em Reims tem a catedral onde coroavam os reis franceses. É isso, francês. É uma catedral deslumbrante. Impressionante.
impressionante. E você entra na história. E eles sabem fazer. Porque daí você vê a catedral e a noite fecha. Mas à noite tem um show de luzes da catedral. É. Então eles fazem uns hologramas. Então durante meia hora você vê um holograma mesmo, com pessoas trabalhando e a catedral mudando de cor e virando tudo. Então fica todo mundo reunido ali vendo aquela mudança toda. E aí você vai pro restaurantinho e come e faz, faz as coisinhas. Então foram dois lugares que eu fiz de carro, que você faz por essas vinícolas, você faz por essas maisons, aí como é que fala? Maisons. É porque eu vou ter no, eu fiz uns maisons. É, mas gostei muito de fazer esse interior da França, porque todo lugar tem uma catedral incrível, um castelo maravilhoso e uma produção de algum alimento ou bebida. É, mas é maneiro essa coisa também de tudo passar pela comida, né? Eu acho isso muito legal. Assim, todos os programas, você faz uma conexão com alguma comida, né? Que seja tomar um chocolate, o que for, você pensa em alguma coisa. Mas eu fiquei observando e as francesas são magras porque elas não comem o prato inteiro. Eu não vi uma mulher comer o prato inteiro. Mas o prato eu acho o prato comer o prato inteiro até fácil. Eu como a meia dúzia desses pratos. Pra mim é um problema, porque o meu negócio é na Itália, aí eu consigo ficar bem. Porque na França eu não fico satisfeita nunca. Eu tenho que mandar, vai na baguete, comendo baguete, comendo baguete. Fale. Festa da música, Fête de la musique, vai acontecer cada dia 21 de junho, para o dia do verão na França. Foi criado depois da eleição do François Mitterrand, em anos 80, um dia o todo mundo pode sair na rua, fazer música, fazer barulho, sem problema. Isso em Paris? A França inteira. A França inteira. Mas agora virou uma moda, 100 países no mundo começarem a fazer esse 21 de junho, Festa da Música. Você vai misturar pessoas, sabe, tipo músicos profissionais, músicos, as pessoas que vão curtir de tocar para eles mesmos. Eles vão sair na rua. Ai, e você legal. Vai tocar embaixo da sua casa e depois você vai encontrar um amigo. Pô, eu tô tocando no outro lado de Paris ou da França. Pô, eu vou, então... E uma coisa tão... Um acontecimento. Legal, é super legal, é de graça, porque todos os shows são de graça. Então, tem palcos super legais. Isso é interessante. Mas, ao mesmo tempo, para o turista, pode ser também uma roubada. Porque, às vezes, você quer caminhar pelas ruas da França e tem um pessoal tocando instrumentos. Exatamente. Se você gosta um dia de fazer uma festa, de sair com amigos, também de encontrar as pessoas. Quando você faz turismo, você vai encontrar as pessoas. Porque o francês não é tão fechado que isso. Tipo... Quando você entra na festa, você sou brasileiro. Mas vai atração, dar uma, você vira uma atração. Tipo, dá pra pegar a gente, é isso que ele tá dizendo. Não sei, mas... O que eu acho que também é imperdível em Nantes é a Companhia Royal Deluxe. São bonecos gigantes, são guindastes que carregam os bonecos. Nossa, e que fazem performance nas ruas. Então eles têm um gigante com escafandro, depois tem a menina e eles contam histórias. Aí tem o barco... E assim, é na rua. Que barato. Daí a chuva, tem aqui os bombeiros jogando. Então, é assim, é marionete com guindastes. Nossa. Um lugar que eu acho que as pessoas não falam é de Rocamadour. Que é o quê? É uma cidade num penhasco, de frente para um rio, fica na Dordonha. É uma cidade monástica, uma cidade com vários mosteiros, que um eremita foi encontrado lá, o corpo dele, e logo depois... foi achado lá uma virgem negra, como Nossa Senhora Aparecida. E é um dos passeios que mais me tocou na França inteira. Assim, não se fala muito desse lugar. Eu nunca tinha ouvido falar. Não se escuta, mas pesquisa. Dordonha, eu achei que você estava inventando essa palavra. Dordonha. Então, assim, você olha a cidade, sabe? É maravilhoso. E era um lugar de peregrinação dos reis medievais, né? No século... 11º, século 12, século 13. Vale a pena passar uma noite lá, você diz, vai... Vale a pena passar o dia, pode dormir também. Os restaurantes são um charme. Agora, a peregrinaçãozinha, até eu que não sou muito religioso, você se arrepia ali dentro, sabe? Você sente muita coisa. O lugar é muito bonito e não é falado, né? Ninguém fala de Rocamadour. Existe uma história dos queijos de lá. Então chega lá e prova o queijo de Rocamadour. Já vai lá. Prova o queijo. Tô indo pra Rocamadour agora. Eu acho muito bonitinho o francês. Elas ficam falando francês, eu fico meio babaquinha. Tinha vídeo. Tudo na França tudo. Parece que é um negocinho pequenininho. É um hotelzinho com a Nevidergy.
Tudo é verdude, meu chupa. É tudo meio miu. É, e é toda assim, a dica é sempre um restaurante que tu de France. É sempre. Não dá nem pra você discordar. Né? Você fala, claro, pois não. Só que quando a pessoa fala o nome, eu não consigo anotar. Eu não sei por onde começa. A pessoa me dá a informação, fica na rua, fala, meu Deus, só que vou ter que dar um Google. É exatamente isso. Tem que ter legenda a pessoa embaixo. Ou ela tem que falar português, tem que falar na vreda é lá frachê, que daí é você ata, tava nervioso, a fonte. Aí você, amigo, eu não sei se tem vogal ou consoante e nessa quando frase. Quando você vê escrito, você reconhece, mas falado fica tudo meio... Nerdinho. É a transformação da uva numa uva passa. Vamos pra França, você. Vamos pra França. Olha, na Decolar você encontra tudo que você precisa pra sua viagem. Tem passagem, tem hospedagem, carro e ticket, tudo, vai lá.